das estrelas é como um oceano profundo. Meu nome é Carl Sagan e vamos viajar na minha nave da imaginação. No universo, como esse prato sujo de lasanha bolonhesa, é uma coisa abstrata. As estrelas, elas vão estar em posições não uniformes, como essa sujeira aqui. Nós não sabemos em que ponto está. Não sabemos em que ponto estamos. Como se a gente pegar um ponto qualquer de bactéria presente aqui, a gente não vai saber onde é que está. Antigamente, as pessoas tinham uma opinião preconcebida das coisas, principalmente das coisas que não sabiam, como era que aconteceu com o universo. Por exemplo, esta meia representando o universo, antigamente as pessoas tinham medo de tocá-la, não queria nem chegar perto. Mas eu, como grande pesquisador, querendo saber de tudo um pouco e, se possível, mais, muito, muito, muito mais, eu olho para essa meia e quero tocá-la, cheirá-la, conhecê-la tudo. E você, como eu, tem que cheirar a meia também, tem que conhecer a meia, tem que experimentar a meia. Eu explicarei sobre os átomos agora. E para isso, usarei um exemplo com essa lasanha. Os átomos, eles estão em constante movimento, em constante vibrações o tempo inteiro. E quanto mais quente um átomo está, ele vibrará muito mais. Então, esquentarei essa deliciosa lasanha de 4 queijos para mostrar para vocês o que vai acontecer com os átomos. Vou fazer uma super potente, mega, hiper, edição no computador para mostrar como foi a explosão do Big Bang. Tendo em vista que esse ponto era toda a matéria no universo, depois de um pequeno acontecimento, aconteceu o Big Bang. Venha. Irei mostrar para vocês o que aconteceu detalhadamente. Pegando a nossa deliciosa lasanha, e ainda não esquentei para ensinar mais uma coisa a vocês, mostro que todo o átomo presente se esfriou e criou a matéria. Juntando todas as pedras do caminho e pegando a meia do conhecimento, cheirando-a bem forte, vimos que toda a matéria se aglomerou e fez um disco planetário. Onde eu só não mostro porque eu já comi a pizza. Então, com essa bola de matéria, começou a girar sobre o Sol. E aí está feito nosso pequeno planeta Terra. Pegaremos a nossa nave do conhecimento, vamos pousar e sair um pouco dela. Vamos digerir todo o nosso conhecimento e depois voltaremos às estrelas. E aguardo no próximo programa.